Boa noite, Moçambique. Boa noite, Malta Jovem. Boa noite, Jovens em Ação. Bem-vindos a mais uma edição do programa Jovens em Ação. Sim, hoje estaremos mesmo em ação, como de sempre, e vamos aqui conversar sobre um assunto extremamente importante, que está relacionado com a situação de Cabo Delgado. Vamos falar aqui desta iniciativa de jovens, particularmente de jovens do CDD, Juventude e também dos Youth Hubs, ou seja, dos Centros Juvenis, que têm aqui em vista apoiar as famílias deslocadas na província de Cabo Delgado. Estamos a falar nada mais, nada menos do que a campanha humanitária União Juvenil, que é uma iniciativa destes jovens, que é mesmo para ajudar as famílias deslocadas em Cabo Delgado. A situação de Cabo Delgado é uma situação realmente crítica e extrema. Temos desde 2017, quando houve o registro da guerra, da insurgência naquela parte do país, em outubro de 2017, até esta parte, temos mais de 500 mil famílias deslocadas, mais de 1.500 pessoas mortas, destruições de casas, edifícios governamentais e privados, até temos portos nas mãos de insurgentes. Isso é apenas um resumo daquilo que está a acontecer no norte de Cabo Delgado. E como resposta à situação de crise humanitária que se vive, que se registra também naquela parte do país, os jovens do CDD estão a lançar esta campanha. Na verdade, já começamos, mas estamos aqui hoje a lançar formalmente para Moçambique, para a África e para o mundo, para que também de hoje para frente essa campanha seja conhecida, que tem como objetivo principal apoiar as famílias deslocadas de Cabo Delgado. Você que se conectou pode partilhar, vai deixando aí seus comentários. Bem-vindo mais uma vez ao programa Jovens em Ação. Nós estamos em ação. Lígia, bem-vinda ao programa. Temos também nossos companheiros que vão nos falar a partir de Cabo Delgado, Celiano e a Irmelinda, a partir de Xaixai, o Geraldo, de Xokwe, a Débora. E aqui nós também vamos interagir este tema extremamente importante. Estamos a falar de campanha União, campanha humanitária União Juvenil. O que é mesmo esta campanha? Primeiramente, saudar a Janato. Boa noite, Janato. Boa noite, e boa noite a todos os internautas que também nos acompanham a partir de casa, no seu posto de trabalho. Eu chamo-me Lígia, sou membro do CDD Juventude. Falar sobre a campanha humanitária, a campanha humanitária União Juvenil. A campanha humanitária União Juvenil é um movimento que está sendo levado a cabo em prol do projeto de liderança juvenil e desenvolvimento, que é liderada pelo CDD. Exato. Então, esta campanha é liderada por jovens dos Youth Hubs, em particularmente os Youth Hubs de Xokwe, na província de Gaza, os Youth Hubs de Monte Poés e Cabo Delgado, Monte Poés e Pemba, na província de Cabo Delgado, mas também os jovens do CDD Juventude, na província de Niassa. Exato. Produção, conseguimos ter aqui o retorno das imagens? As imagens aqui na rede social, no Facebook. Me parece que tem algum problema técnico. Conseguimos devolver aqui a imagem? Ok. Ok. Débora, consegue nos ouvir? Débora, consegue nos ouvir? Sim, consigo vos ouvir, sim, perfeitamente. Débora, consegue nos ouvir? Consigo ouvir, sim. Perfeito, perfeito. Bem-vindo mais uma vez ao programa. Estamos a falar de campanha humanitária União Juvenil. Pode aqui também, a Lígia já havia começado, pode aqui explicar-nos o que é essa campanha. Lembrar que a Débora está a falar a partir de Xokwe,
na província de Gaza, e ela é a presidente do Youth Hub de Xokwe. Então, vai aqui também deixar ficar aqueles que são os objetivos desta campanha e as atividades mais adiante que temos que estão a implementar, neste caso, ali em Xokwe. Débora? Sim, Sim. saudações a todos e sintam-se todos cumprimentados. E para falar acerca da campanha União Humanitária Juvenil, dizer que o objetivo é recolher produtos alimentares não perecíveis, vestuários, calçados e valores monetários para apoiar aquilo que são vítimas dos insurgentes em Cabo Delgado. Exato. E temos trabalhado em conjunto, em coordenação com o IUFAP de Pemba e de Montepeixe para traçarmos aquilo que tem sido os mecanismos para prestar o nosso apoio aos deslocados. Ok, perfeito. Perfeito. Desde que começamos a campanha, na verdade, hoje estamos a fazer o lançamento oficial, mas entendemos aqui que já começamos a organizar esta campanha. Como é que esta iniciativa surge e qual foi a primeira reação, a primeira resposta dos jovens daí do Youth Hub de Xokwe? Na verdade, CDD é que teve a trabalhar no âmbito do seu projeto para reforçar a liderança transformacional juvenil e desenvolvimento das influências. Então, implementou em coordenação e parceria com instituições do Estado e da sociedade civil. Portanto, neste âmbito, teve que entrar em coordenação com jovens para juntos trabalhar nessa causa. Voltarei para si daqui a pouco, e também vamos fazer aqui uma ligação para Cabo Delgado, muito em breve. Mas Geraldo, Geraldo está aí? Sim, estou aqui. Perfeito, Boa perfeito. tarde. Ok. A quando da organização desta campanha, como é que vocês aí em Xai-Xai receberam e que atividades concretas, se não práticas, foram desencadeadas para termos aí esta campanha a correr, que hoje estamos aqui a fazer o lançamento? Sim, boa tarde para começar a todos. Quero saudar o painel, assim como a todos que estão ligados ao programa. Bom, o programa em si inicia mesmo quando Consegue o ativar? IUFAB Desculpa, de Cabo Geraldo, Delgado. consegue ativar o seu vídeo? Sim, consigo. Ok, perfeito, perfeito. Não sei se consegue Oh, me perfeito, ver. está. Obrigado. Sim, dizia eu que a campanha, na verdade, inicia quando um grupo de jovens, no lançamento do Youth Hub em Montepuez, um jovem que esteve lá participando lançou o programa, a ideia, na verdade, para o CDD, e o CDD achou brilhante a iniciativa, e foi assim que inicia já o movimento. Concretamente, falando já de Xai-Xai, Xai-Xai tem vindo a trabalhar juntamente com o Xokwe, em forma de fazer acontecer o próprio programa. Tendo iniciado no ano passado a fazer a divulgação ao longo da comunidade, ao longo do grupo juvenil, e em especial também as igrejas, que têm sido um grande elo de apoio para a realização desta campanha. Já é possível notar os primeiros resultados desta campanha, e se por me permitir, posso vir a destacar, por exemplo, a Igreja Assembleia de Deus Africana, que já procurou o IUFAB de Xai-Xai para fazer a entrega de donativos de roupa e sabão para a sua sabão para higienização. Então, é importante nós sublinharmos este trabalho, que tem sido um trabalho de grande impacto, na verdade, na sociedade.
é necessário que todos nós possamos nos engajar para que fazer isso acontecer. E o outro resultado, talvez, que possamos nos destacar, juntamente com o Zunfab de Montepuez, foi a angariação para a compra de tambores de água, que foi efetuada ainda no ano passado. E Montepuez era um centro de recepção de muitos deslocados que Falando chegavam lá, e um dos Desculpa, recursos que falando mais nisso, a faltava era televisão está me água. passando aí as Então, imagens. os Xai-Xai, juntamente com Choco e Cabo Delgado, decidiram fazer uma contribuição, em especial o Yuntab Xai-Xai, que apoiou o Yuntab de Cabo Delgado, e foi possível a compra de dois tambores para auxiliar nesta parte. E quero dizer obrigado, talvez, para os jovens de Cabo Delgado, que têm sido um grande veículo, porque eles são os responsáveis por abastecer esses tambores, que de manhã, todos os dias, acordavam para encher esses tambores, disponibilizando água para toda aquela população que ia chegando naquelas regiões. Ok, perfeito. Temos aqui alguns internautas já a intervirem no programa. O Valdemar Orlando Jojo diz: Força jovem, juntos somos mais fortes. E volta a repisar, disse abraços da Associação Funatico. Opa, Valdemar, muito obrigado pela audiência. Leonil diz: O programa está muito bom. Perfeito, nós vamos continuar. Lucas, consegue nos ouvir? Lucas, consegue nos ouvir, Evaristo? Sim, consigo. Perfeitamente. Bem-vindo ao programa. E direto ao ponto, e também ajuda-nos aí a termos a sua imagem, pode ativar o vídeo, que é para os nossos internautas terem acesso às imagens que vêm de Niassa. Bom, o Evaristo está mesmo em frente da campanha desde o primeiro dia da concepção. Pode aí também falar-nos de Niassa, como é que foi a organização desta campanha e de lá para cá, quais são as atividades que estão a realizar ou que já realizaram no âmbito dessa campanha que hoje estamos aqui a fazer o lançamento oficial aqui para que o mundo saiba e também para que daqui para frente possamos fazer essas angariações diárias e possamos ajudar as nossas famílias, nossos irmãos em Cabo Delgado. Evaristo? Evaristo, consegue nos ouvir? Produção, estamos a Muito ter aqui. obrigado Ok. e saudar a todos. Sim. Ok, pode continuar. Sim, consigo perfeitamente. Ok, tudo bem. Sim, consigo. Sim, pode continuar, pode prosseguir. Sim. Saudar a todos que neste momento estão a acompanhar o programa. Eu sou Evaristo Lucas. Produção, nós vamos ligar para o Evaristo, uma vez que a internet dele está a ter problemas. Evaristo, eu volto, eu ligo para si daqui a pouco. Lígia, estamos aqui mesmo neste âmbito da campanha humanitária União Juvenil. Como é que olha para este movimento de jovens que estão engajados para ajudar? Estamos a falar de muitas famílias. Os números dizem que são mais de 500 mil pessoas deslocadas e, para além dos mortos, mas aqui estamos a tratar dos que estão vivos e não têm abrigo seguro, outros não têm o que comer, não têm o que consumir, não têm onde viver. Então, esta campanha surge mesmo. Temos aqui imagens de alguns paus montados e nós estamos nessa tentativa de comprar alguns materiais que é mesmo para ajudar as pessoas de Cabo Delgado. Como é que olha para este movimento juvenil? Bem, primeiro de tudo, para este movimento como uma atividade não só inovadora, mas também motivadora. Exato. É de graciar ver jovens
que se preocupam com a situação que os nossos familiares, os deslocados em Cabo Delgado estão a passar. E eles não se deram por isso, juntaram-se para juntos poder angariar a produtos alimentares, também valores monetários, para ajudar a população deslocada em Cabo Delgado. Isto é muito bom e, através das atividades feitas, não só na angariação de produtos, de donativos, né, produtos alimentares, exato, mas também os Youth Hubs têm enviado cartas de pedido de apoio às organizações privadas, mas também públicas, e algumas têm respondido. Isto é muito positivo, muito positivo. Também no âmbito da campanha, podemos receber cerca de 7.700 medicais, exato, vindo de jovens de uma associação da igreja, né, a Igreja de Nazareno, okay, onde este valor foi canalizado já aos Youth Hubs de Montepuez, onde o objetivo é poder adquirir lonas para se fazer mais tendas. Exato. Estamos a acompanhar diariamente o número de pessoas que têm chegado nos acampamentos, não é? De acolhimento. Então, consequentemente, o espaço, o lugar para dormir lá está a ficar muito pequeno. É preciso que mais apoios, mais ideias como essa, mais jovens possam se mobilizar em prol da solidariedade e ajudar a população, os nossos irmãos que estão em Pemba. Perfeito. A produção, conseguimos ter as imagens da angariação de produtos e também da entrega em Niassa, onde o Evaristo, junto de alguns jovens também, lá em Niassa, fizeram essa entrega. Enquanto isso, vamos fazer aqui uma chamada mais adiante. Este aqui é um lugar onde alguns refugiados serão alocados, mas o valor que a Lígia disse, de 7.700 medicais, será usado para a compra de algumas lonas, lonas de 50 metros cada. Então serão compradas mais de 15 lonas de 50 metros cada, são por aí mais de 750 metros, que serão usados mesmo para apoiar algumas dessas famílias. Mas também temos aí um momento onde imagens de entrega de produtos, onde o Evaristo, enquanto faço aqui uma chamada para o Evaristo, exato, temos aqui o Evaristo, este com mochila e camiseta vermelha, junto aí de algumas lideranças locais de Niassa e outros jovens, já fazerem entrega de um saco de vestuários e de calçados também, que é para essas famílias de deslocados em Cabo Delgado. É um movimento juvenil, como disse a Lígia, que traz esperança na vida de outros jovens. Produção, podemos aqui fazer a chamada e teremos o retorno? Ok. Vamos aqui ligar para o Evaristo e termos aqui o retorno do Evaristo. Ok, temos aqui essas imagens, são, na verdade, já temos aqui o Evaristo em linha. Produção? Sim, Evaristo, mais uma vez, bem-vindo ao programa. Ok. Da província de Niassa. Ok. Indo mesmo para a questão da campanha, dizer que a campanha União Humanitária de Janeiro é uma iniciativa que não está sendo desenvolvida simplesmente com os jovens do CDD, lá na província de Niassa. Exato. É dizer que é uma campanha que engloba diversos jovens das organizações da sociedade civil, assim como instituições do Estado, okay, lá na província de Niassa. É uma campanha que estamos a angariar donativos
não é? Me refiro aqui de produtos alimentares. Exato. De vestes, de produtos de higiene, entre outros. Ok. Para apoiar as famílias deslocadas de Capital Grau. Exato. E neste contexto, que parceria vocês conseguiram fazer enquanto ponto focal do CD Juventude em Niassa, com quais outras organizações conseguiram aliar-se a elas para efetuar essa campanha ali em Niassa? Em termos de parcerias, estamos a trabalhar diretamente com a Associação Viveiros de Niassa. Exato. Estamos a trabalhar diretamente com o Conselho Provincial de Voluntariado. Ok. Estamos a trabalhar com uma rede de raparigas designada Aurera. Sim, sim. Estamos a trabalhar com o Parlamento do Benil. Ok. E como é que tem sido envolver ou trabalhar em conjunto com outras organizações juvenis, não só governamentais, também, mas privadas? Fica aqui clara a ideia de campanha humanitária União Juvenil, é isso? Logicamente. Estamos a seguir o nome da própria campanha, que é uma união de jovens, de diversas organizações, para um ou seja, para o mesmo objetivo, de apoiar as famílias deslocadas. Ok. E no contexto da realização da campanha, vimos aqui imagens onde Evaristo estava acompanhado de outros jovens, representantes de outras organizações juvenis, e também alguns representantes governamentais, onde estavam a fazer a entrega de produtos. Como é que foi a recolha e, consequentemente, como é que foi a entrega e qual foi a apreciação, o retorno dos refugiados? Bom, salientar que nós fizemos algumas cartas de petitório, na qual enviamos para as instituições, para algumas organizações também da sociedade civil, para apoiarem naquilo que puderem. Uhum. E, além das cartas de petitório, as pessoas de boa fé, através da divulgação da própria campanha, se aperceberam e aproximaram para dar aquilo que acham necessário, que podem ajudar. Ok. Alentar que quantas famílias deslocadas receberam-nos de forma calorosa, não é? E agradeceram tanto. E, apesar de haver uma necessidade de voltar mais, não é? Mas eles ficaram muito contentes e agradecidos pelo gesto. E os jovens cá na província de Niassa fizeram. Ok. E na parte do governo agradeceu e elogiou tanto também a atividade desenvolvida por jovens. Ok. E neste contexto, por exemplo, fala-se aqui de envio de cartas, mas também fala-se aqui de recepção de bens materiais de uma forma também vemos aqui a recepção de valores, né, monetários. Como é que será feita a gestão, por exemplo, destes valores? Qual vai ser o encaminhamento? Bom, quanto à questão dos valores, temos dois números que deixamos no cartaz. Exato. A qual as pessoas vão encaminhar. E depois de encaminhar o valor, nós fazemos o screenshot, de modo a demonstrar que nós recebemos um certo valor da pessoa física, para okay. As coisas estarem claras e avançarmos sem nenhuma desconfiança. Perfeito, perfeito.
Os números são mesmo da Vodacom, que é 84. Exato. 87. Exato. 92. Exato. 3. 3. Sim. 4. Ok. A disse 84, 87, 92, 334. Este é o número da Vodacom do M-Pesa, certo? Para M-Pesa, certo. Exato. E tem um outro alternativo? Temos o alternativo da Movitel. Ok. É 87. 87. 87. 87. 92. 92. 3, 3. 3, 3. 4. 4, perfeito. Disse 87. Para 87, 92, 3, 3, 4. Então, estes são os números que nós vamos passar aqui também para que outras pessoas tenham acesso e possam contribuir para que as famílias de deslocados de Cabo Delgado tenham acesso ao que comer, à água potável, tenham acesso a um lugar condigno onde ficar. Muito obrigado. Nós ainda voltaremos para si. Evaristo, muito obrigado aqui pelo retorno. Bom, Lígia, estamos aqui, é uma campanha importante, é uma campanha juvenil, é uma campanha que vai envolver jovens, na verdade, espera-se que sejam jovens apenas. Temos aqui jovens de Gaza, de Niassa e aqui a representar Maputo, mas é só para essas três províncias a campanha? Não, a campanha, de princípio, abrange a toda a juventude. Exato. De salientar que nós temos grupos do CDD Juventude a nível nacional, okay, em todas as províncias do país. Então, entretanto, todos esses grupos do CDD Juventude a nível das, sim, províncias, sim, também estão engajados nesta campanha. Okay. Entretanto, temos as províncias ou os distritos mencionados, que são o Juf Hab de Cabo Delgado, o Juf Hab de Choco, que é Gaza, e também Niassa, que estão, de momento, a liderar esta campanha. Entretanto, todo jovem está envolvido, todos os jovens do Juf Hab estão envolvidos nesta campanha, mas também dizer que na campanha não só estão os jovens do Juf Hab ou CDD Juventude, mas também estamos a cooperar com instituições do governo e privado e singulares, entre outros. Então, é uma campanha de todos, estamos todos engajados e acreditamos que futuramente teremos mais resultados. Já temos resultados desde já, exato, como fizeram menção os meus colegas nas províncias. Certo. E fora isso, acredito como o objetivo da... O objetivo da campanha também é expandir este movimento da juventude, não é? Exato. A nível da SADC, nível de África. Exato. Mas também a nível de outros continentes com grupos juvenis. Ok. Porque a campanha não vai morrer. O grupo de ajuda humanitária juvenil, exato, não vai morrer após atingir um certo objetivo. Exato. Os jovens estão ali. Este é um movimento que o CDD Juventude criou, exato, em parceria com outras organizações, não é? Exato. Que vamos levar avante para ajudar a juventude, empoderar a juventude, não somente os deslocados de Cabo Delgado, que é o nosso maior foco neste momento, uhum, mas outras atividades que poderão surgir ao longo do caminho. Então, é apenas um começo, okay, deste grande movimento. Uau, que bom, que bom, que bom, é um bom movimento. Temos aqui o André Salvador Tembe, ele diz, força ilustres, a caminhada é longa, estou ligado, Julito. Perfeito, muito obrigado por estar aí, camarada, amigo, companheiro, Julito. É uma campanha mesmo importantíssima que envolve jovens. A Débora ainda está aí, consegue nos ouvir? Sim, estou. Perfeitamente. Como é que os jovens do Youth Hub de Choco, sabemos que sim, estão em tempo de pandemia, temos restrições, não podemos nos reunir
por causa mesmo destas restrições e o recolher obrigatório, etc, etc. Mas como é que vocês têm levado a cabo esta campanha em particular para ajudar os deslocados de Cabo Delgado? Um dos fatores que tem nos ajudado para levar avante essa campanha é investir mais na comunicação interna dos USAPs. Não só do USAP de Choque, mas também do USAP, dos USAPs no geral. Portanto, é desta forma que também tem nos ajudado mês de novembro, principalmente no mês de novembro, porque foi a insurgência. Principalmente também com a sede da Juventude Niassa, ajudou para a gente buscar mecanismos para prestar aquilo que foi o nosso apoio e angariar valor para poder ajudar naquilo que é a compra dos reservatórios para a água. Ok, perfeito. Vamos também falar com a Ermelinda. A Ermelinda está em Pemba. Vou fazer aqui uma ligação. Vamos fazer uma viagem para Pemba. Enquanto isso, produção pode ir passar aí o contacto ou as imagens da situação do drama que se vive em Cabo Delgado. Vamos fazer aqui uma ligação para Ermelinda. Ermelinda, que é a representante do Youth Hub de Pemba. Perfeito. Temos jovens que estão envolvidos aí. Estas são imagens que já passamos. Temos aqui a Ermelinda. Ermelinda, boa noite e bem-vinda ao programa. Muito obrigado. Ermelinda, diz-nos como é que os jovens do Youth Hub de Pemba estão envolvidos na campanha humanitária União Juvenil? União Juvenil. Sim, o programa inicia quando um colega nosso, de nome Siliano Raje, Exato. ele levantou num lançamento, do YouTube em Pemba, e ele lançou essa campanha, essa ideia, e CDD, como estava lá, alguém a representar CDD e YouTube, apoiou a ideia, depois de ter votado ao escritor que é Maputo, né? Exato. Sim. Ok. E a ideia nós recebemos de mãos abertas, porque só estávamos à espera de alguém, né? Dar essa ideia para podermos dar o seguimento. Ok. E desde quando se pensou na ideia e as atividades que se fizeram, o que se recolheu, como é que foi feito aí a entrega do a Débora disse aqui, também o Geraldo mencionou que houve uma entrega que foi feita e para deslocados tinham problemas de água. Pode nos contar essa situação de problema de água e como é que vocês conseguiram resolver em parte este problema? Sim, havia problema de água assim no parque de Montepuez, porque muitos deslocados iam para lá, se deslocavam para aqui. E lá não havia água. E uma vez que fomos para lá, fomos visitar, estávamos de viagem, mas fomos visitar e vimos que havia necessidade de água. E de lá começamos a pedir apoio. E o estado de Gaza, Choco, acho que de Taipei também, nos apoiou nas compras de baldes. E fomos deixar lá no parque. E todas as manhãs, os jovens voluntários iam para lá, abasteciam água para os deslocados.
Ok. Sim. Como é que é esta situação dos deslocados, o medo que existe aí por causa mesmo desta situação de insurgência em Cabo Delgado? A situação cá, até que ultimamente está um pouco normal. Ok. Porque a situação cá não está muito boa, a insegurança. A pessoa anda, mas a ter medo, outros estão tramados por causa daquilo que aconteceu. Ok. Ainda não estamos seguros, vamos dizer que a guerra já acabou, hoje já terminou. Ok. Sim. Estas famílias de deslocados que estavam primeiro na paragem, onde vocês ajudavam com as águas, e depois foram transferidos para o lugar que conseguimos ver aqui nas imagens que estão a passar, onde não tem um abrigo seguro, tem falta de cobertura, de lonas, e vocês já estão a fazer aí alguma atividade a respeito disso? Sim. Ok. Depois que saíram do parque, Sim. algumas famílias foram levadas para o Mapupulo, né? Ok. Que é um lugar de reassentamento. E lá há muita necessidade, que é a necessidade de lonas. Exato. Alguns colegas receberam umas lonas, os colegas de Montepões, e eles foram fazer a distribuição. Porque como tem um número maior de famílias deslocadas, as lonas não chegaram e nós recebemos um valor de 7.700 da Igreja do Nazareno da cidade de Maputo. Exato. E é através com esse valor que nós gostaríamos, dentro desta semana, fazer mais uma entrega de lonas para poder se proteger das chuvas. Visto que este momento é um momento chuvoso, muitos estão nas tendas, outros estão em umas casas não cobertas. E através das lonas é para poder, né, Sim. ter um abrigo para poder esconder com as crianças. Uau, uau. A situação é mesmo crítica. Vemos pais, mães sem abrigo. Vemos aqui estes lugares são apenas paus que precisam da nossa ajuda. Precisa mesmo desse movimento juvenil que é mesmo para responder. É verdade que não vai responder a tudo, mas pelo menos vai ajudar a minimizar aqueles que são os problemas que essas famílias estão a enfrentar aí em Cabo Delgado. Mais alguma outra coisa que queira aqui nos falar em torno da campanha que não perguntamos? Sim, só para acrescentar que nós, eu sabe de Pemba, Sim. gostaríamos de fazer a campanha, né? Fazer sentir aqui na cidade, com os nossos amigos, nas igrejas. As igrejas agora estão fechadas, mas nós temos grupos de WhatsApp que são das igrejas, das mesquitas. Ok. Através dos grupos, pedir apoio e mandar cartas aos empresários da cidade, Exato. pedindo apoio para podermos ajudar eu e os próximos deslocados. Eles às vezes podem se sentir, já não sou mais conhecido, já não me dão apoio, não sei o quê. E nós queremos eliminar aquela ideia, né? Que Exato. não tem alguém para poder ajudar. Tem jovens capazes que podem fazer isso. Uau, uau, uau. É bom sentir este amor que vocês têm como jovens pelos outros. Ah, já dizia Samora que a generosidade é o fogo da revolução, é uma das características da revolução. E ele considerava mesmo os jovens como não só a seiva da nação, mas como aquele grupo que ia levar ou realizar aquilo que ele não conseguiu fazer. Então, é bom ver jovens, ainda que nesta geração, muito mais depois de Samora, a envolver-se em atividades de generosidade para trazer sorriso, trazer alegria na vida de outras pessoas. A Ermelinda tem aí colaborado com a Anabela, com quem não estamos aqui conseguir interagir.
Mas diz-nos, disse que dentro desta semana irão efetuar alguma, pretendem fazer alguma entrega, certo? Ok, muito obrigado. Qualquer coisa nós voltaremos a ligar para si. Está bem. Ok, muito obrigado. Ali um abraço, um abraço de distanciamento a partir de Maputo. Muito obrigada e continuação de um bom trabalho. Uau, deixa estar aqui a passar uma imagem, a vossa imagem, em que o professor Novunga fez uma visita a vocês hoje. Tiveram um encontro com o professor esta manhã. Consigo ver aqui a si, o Amen, consigo ver aqui todos os colegas estão presentes. Foi um encontro. Como é que foi? Diz-nos como é que foi este encontro rapidamente com o professor. Sim, o encontro foi espetacular, Uau! foi encorajadora. Uau! Uau! Nós não esperávamos que teríamos um momento de Exato. termos um encontro com o professor, o diretor neste caso. Ok. Mas ele disponibilizou-se e veio ao nosso encontro, né? Uau. Tivemos uma conversa e nós colocamos as nossas ideias, ouvimos dele Exato. e foi muito bom. Uau, uau. Porque nós sentimos que não estamos só sozinhos aqui em Pemba, nem Monte Coelho em jogo, mas Exato. temos alguém, né, que nos Exato. encoraja, Uau. que quer nos ver a crescer, né? Uau. Sim. Uau. Que bom, que bom. Muito obrigado. Muito em breve nós também viremos para Pemba, para Monte Poês. Muito obrigada, Ermelinda. Ok, Tá bem, tchau. obrigada. Obrigado. Tchau. Olha, a Lígia, estamos aqui. Acabamos de conversar com a Ermelinda e conseguimos ver aqui esta garra que os jovens têm de trazer sorriso para outros, para outras pessoas. E falou aqui que este movimento não se pretende, não se deseja que morra, né, agora. Quer se estender para outros lugares. E nessa, porque também pode terminar a questão de cada delegado, temos outra situação no centro do país, entre Manica e Sofala, temos outros problemas no país que precisam do nosso envolvimento. Qual é a resposta, ou qual deve ser a resposta dos jovens face a situações como estas que se vivem em Cabo Delgado, em Manica? E principalmente num contexto de Covid-19 a que nos encontramos. Eu diria que um dos exemplos como resposta que tivemos é a criação deste movimento, da campanha humanitária União Juvenil. Exato. Então, primeiro dizer que nós, como jovens, nós somos a maioria, a população maioritária de Exato. Moçambique, então nós temos de ser ativos e proativos. Não podemos esperar que as outras entidades superiores façam por nós ou que vivamos à espera de que alguém faça alguma coisa. Se nós somos a maioria, isso significa que a força está do nosso lado. Então, devemos usar esta força de uma maneira positiva, criar condições, criar movimentos, criar ideias que possam ajudar outras pessoas, tal como estamos a fazer agora, ajudar a população, os deslocados em Cabo Delgado. Mas, como mencionou o Janato, temos muitas outras áreas que precisam do apoio da juventude. Temos a área da liderança, o bom comportamento, temos áreas das raparigas, gravidezes precoces, etc. Entre outras, nós devemos criar esta mentalidade de correr atrás para resolver os nossos problemas. Nós somos a maioria, mas também a maioria que passa por essas dificuldades é a juventude. Então Exato. significa que nós devemos resolver, nós devemos correr atrás para resolver os nossos problemas. Perfeito. Temos aqui a intervenção do Hipólito Bento Cumbi, diz boa noite. Com o alto índice de desemprego juvenil no país, é de se louvar ver jovens e organizações juvenis ajudando e preocupados com a situação que se vive em Cabo Delgado. Força! Muito obrigado pela força, Hipólito Cumbi. A você também, estimado internauta, pode deixar ficar seus comentários, pode partilhar esta live para que esta informação chegue a mais jovens, não só em Moçambique, mas também em África e no mundo. Pode aqui, se calhar, deixar algumas questões
que queira saber sobre esta campanha e agora como é que vai ser assim que forem a receber estas ajudas, não só em termos de bens, estamos a falar produtos, comida, vestuário e particularmente problemas, pessoas têm muito problema com dinheiro. Como é que será feita a gestão do dinheiro que vão receber? Exato. Quanto à gestão dos valores, dos donativos que vamos receber, a ideia é sermos o mais claro e transparentes possíveis. Como? Nós temos como foco poder fazer com que as pessoas que doam e não só acompanhar o processo completo. Isto é, desde a aquisição dos materiais, os valores, isto será feito através das nossas redes sociais, não é? Exato. Mas também os programas que passam aqui na TV, CDD Online TV. Exato. Então, nós vamos trazer toda a informação de como está a ser feito o processo de compra, o processo de entrega e como esses produtos ou bens estão a ser usados no próprio acampamento. Então, traremos tudo aqui para okay. que seja tudo claro e as pessoas também possam ver. É muito importante realmente, okay. o que perguntou, há muito problema com dinheiro. Exato. Mas também é justo que nós mostremos o que estamos a fazer com as ajudas que vêm de singulares, mas também coletivos, e para essas pessoas terem a sensação de que realmente algo está a acontecer. Não, tudo bem que as pessoas podem saber, mas é importante mostrar o que está-se a fazer. Então, nós faremos isto através das nossas redes sociais e também através dos nossos programas no CDD Online TV. Perfeito. Há quem, nesta mesma senda de ideia, há quem diz que geralmente os movimentos humanitários, na verdade, não respondem à real necessidade para os quais são criados. Há muitos desvios de fundos, há muitos desvios de bens, de produtos. Há quem poderia perguntar, será que esta campanha não seria um desses movimentos que vem com imagem de ajudar os outros, mas o que nas entrelinhas, entre aspas, ou por detrás das câmeras, estaria aí a não seguir este caminho? Assim, primeiro eu tenho de dizer que, infelizmente, temos... Acredito que muito de nós já acompanhamos vários casos semelhantes de desvio, quando os donativos, os valores monetários são destinados a uma causa humanitária. Mas quanto ao CDD Juventude, exato. Nós temos algo que nos rege, que são valores, que é a justiça, que é a paz, que é a democracia, que são os direitos. Okay. Então, nós estamos incumbidos de todos esses direitos, tanto quanto os nossos representantes do CDD Juventude. Exato. E nós estamos aqui para servir as pessoas, para ajudar o povo. E acreditem que tudo que vai ser canalizado terá o seu devido acompanhamento. Perfeito. A Lígia diz aqui que tudo que será canalizado através do CDD Juventude e do Youth Hub vai chegar a Cabo Delgado. Queremos saber se isso vai acontecer também em Xai-Xai, em Xokwe e também em Niassa. A Débora, consegue nos ouvir? Perfeito. Será que o que aqui a Lígia disse vai acontecer aí em Xokwe? Débora? Vamos investir na transparência e todas as coisas que nós vamos fazer para prestar o nosso apoio, vamos de todas as formas manter os doadores a par daquilo que nós ou daquilo que será o nosso processo de prestar o apoio. E também o outro que vamos continuar a fazer é comunicação interna dentro dos Youth Hubs, porque é graças a isso que, apesar daquilo que tem sido a distância dos Youth Hubs, a comunicação tem ligado os próprios Youth Hubs. Ok. E
no âmbito dos USAPs de Mutapés e Pemba, terem trabalhado bastante na ajuda da recepção dos deslocados, tem ajudado aos outros USAPs manterem-se comunicado daquilo que era o problema ou a necessidade que nós podíamos tentar buscar para solucionar aquele problema, que foi também a necessidade de água. Depois descobrimos que também havia necessidade também das lonas. Então, vamos sim manter e investir naquilo que será a transparência, não só dentro do USAP, mas também daquilo que serão as pessoas que vamos trabalhar com elas, apoiar neste caso ou nesta causa. Perfeito, muito obrigado. É que nós vamos estar atentos, eu estarei atento, a Moçambique estará atento, todos aqueles que forem a contribuir, que forem ajudar para que essa campanha realmente alcance os objetivos pelos quais a mesma foi criada, estaremos todos atentos e é importante que haja o que vocês aqui acabaram de dizer, essa abertura, essa transparência, essa democracia, não só do ponto de vista teórico, mas queremos ver isso na prática. Queremos ouvir também do Geraldo, será que a mesma coisa vai acontecer em Xai-Xai? Podemos confiar com os nossos bens? Podemos confiar com as nossas poucas e pequenas doações que temos para apoiar as famílias em Cabo Delgado? Não há de haver aí uma mão esquerda para desviar esses fundos, Geraldo. Sim, muito obrigado. Na verdade, estaremos sim de mãos abertas para receber e também estamos disponíveis para mostrar toda a clareza em forma de evacuar os produtos até os locais onde devem ser entregues. Estaremos a trabalhar juntamente com as principais pessoas que estarão ligadas com essas doações. Por exemplo, se formos a receber alguma doação de alguma instituição, demos o caso do exemplo das igrejas, sempre procuraremos trazer a transparência, sempre que possível, a entrega, por exemplo, dos materiais para o transporte deles para o Cabo Delegado, a um determinado oficial. Se possível, teremos lá um representante dessa instituição. Estamos a trabalhar no sentido de criarmos parcerias e essas parcerias possibilitem que essas pessoas ou essa instituição façam o acompanhamento deste programa, acompanhamento dessas doações. Então, queremos trabalhar de uma forma transparente, uma forma clara, onde todas as pessoas que estarão a depositar, a confiar em nós para apoiar o Cabo Delgado, possam se sentir segura que nós faremos chegar aos devidos lugares. Perfeito, perfeito. Muito obrigado. Nós vamos confiar em vocês na expectativa de que não nos vão decepcionar. Lígia, nós estamos aqui a colocar a nossa confiança, o povo moçambicano, a África e o mundo está aqui a colocar a sua confiança nesta campanha humanitária União Juvenil e esperamos aqui alcançar os resultados para os quais a mesma foi desenhada. E mesmo estamos aqui a correr, estamos aqui no fim do programa, queríamos aqui saber como é que será feita a coordenação, né, a coordenação entre os grupos do CD Juventude e o Youth Hub e também os bens daqui de Maputo, se forem organizados aqui, se vão chegar diretamente a Pemba, né? Estamos aqui a reforçar isto porque é importante, porque há muitas situações, muitos casos, vemos nos jornais, vemos em noticiários, depois de um movimento humanitário, pessoas ficam aos muros, pessoas chegam ao tribunal, chegam à barra da justiça, porque não houve aqui essa abertura e não houve aqui uma transparência. Tudo, né, relacionado com essa questão humanitária. Então, vocês nos garantem que isso será feito ordeiramente. É isso.
Sim, nós garantimos, até porque se nós estamos aqui é por causa do movimento, Exato. então há uma força maior que nos rege, esta força é de poder ajudar. Ok. Então não faríamos o contrário se não ajudar, e a forma de ajudar é fazer chegar esses produtos aos que necessitam. Perfeito. E qual é a mensagem que gostariam de passar para aquelas pessoas que ainda não ouviram falar ou que estão a ouvir falar pela primeira vez da campanha humanitária União Juvenil? Que mensagem vocês têm para eles? E consequentemente, que mensagem vocês também têm para as pessoas, as famílias deslocadas em Cabo Delgado? A mensagem que deixo ficar, que lanço para toda a comunidade moçambicana e de apelo, é um grupo de jovens que teve esta belíssima ideia de poder ajudar e transmitir amor ao próximo. Exato. Então, muitas vezes as pessoas olham pela quantidade de coisa que dão. Nós incentivamos a pessoa a dar o pouco que, o que te parece pouco na mão de quem recebe é muito. Então, não olhemos simplesmente pelo bem, pelo objeto ou pelo valor, mas para aquilo que a tua ajuda transmite à pessoa que vai receber. Quando damos algo a alguém, carregamos na coisa em que damos energias positivas, carregamos amor, carregamos esperança. E é disso que as famílias deslocadas estão a precisar. Estão a precisar do nosso apoio, estão a precisar do nosso amor, estão a precisar perceber que o povo moçambicano, que os irmãos moçambicanos estão com eles e nós nos importamos com eles. Em algum momento eles podem até saber que existe o governo, que existe esta e aquela associação, que existem jovens lá fora que se importam conosco, mas lembramos, não basta só saber, temos que fazer com que as pessoas sintam que realmente tem alguém que se importa com eles. Esta foi, e a forma de fazer com que eles sintam, não somente saibam, é poder ajudar. Não importa o quão pouco, para eles é muito. Então, se cada um de nós fizer a diferença, teremos muito para, pelo menos, dar mínimas condições às famílias deslocadas. Perfeito. É, já estamos mesmo no fim. A Débora e Geraldo, 30 segundos cada, máximo 1 minuto. Qual é a mensagem? A Lígia disse que aquilo que parece pouco nas mãos de quem dá, para quem recebe é muito. Débora, Geraldo, qual é a mensagem que vocês têm para o povo moçambicano, para a África e para o mundo e para os deslocados de Cabo Delgado? Obrigada mais uma vez. A mensagem que eu deixo é apelar aos jovens para se juntar a esse movimento de solidariedade. Dizer que esse movimento não se limita somente em jovens dos JUFAPs ou do CDD Juventude, mas em toda a juventude. Não só a contribuição nossa pode ser feita de uma forma daquilo, ou daquilo que nós temos, mas podemos fazer a nossa contribuição através das sensibilizações, informar aquilo que são os nossos familiares, mais jovens, conhecidos, para se juntar a essa causa. Muitíssimo obrigado, foi breve e sucinta. Geraldo, qual é a mensagem que tem para deixar? Sim. Eu queria deixar uma mensagem especial para os jovens. Primeiro, porque os jovens têm sido o centro de serem aliciados para participar dessas insurgências. Eu digo obrigado porque tivemos, tem essa iniciativa de apoiar, mas nós gostaríamos de ver a guerra travada. Então, eu deixo a mensagem de que os jovens parem de se envolver nas questões de educação que servem para paralisar o desenvolvimento do país. Concentremos-nos naquilo que pode fazer-nos progredir e crescer e desenvolver o país. Obrigado. Ficou aqui a mensagem do Geraldo, que os jovens devem se concentrar naquilo que vai fazer, que vai fazer progredir o país. A Débora também diz que este movimento não é só um movimento para jovens do CDD. Evaristo, 30 segundos, 1 minuto no máximo. Qual é a mensagem que tem para deixar aqui
para as pessoas que ainda não começaram a ajudar, ou aqueles que não sabiam da campanha, e para o povo de Cabo Delgado? Qual é a mensagem que tem para eles? Primeiramente, pedir para o povo moçambicano confiar nesse grupo de jovens que tem essa iniciativa e, seguida, convidar mesmo os jovens interessados a se aliarem à campanha, porque nada é mais importante que ajudar o outro que naquela altura necessita. Se calhar um dia teremos dons, não se sabe. Então, ajudar o próximo é mesmo algo que é importante. Esse espírito humanitário que nós, como jovens, precisamos para mudar aquilo que é a vida do nosso próximo. Perfeito. Muito obrigado, Evaristo. Obrigado, Débora. Obrigado, Geraldo. Nós voltaremos a manter contato. Obrigado, Lígia. Tem alguma informação adicional para deixar ficar? Tenho sim. Gostava de deixar ficar assim que é o contacto, para não só para a doação, mas também para quem queira ter mais informação em torno da campanha. Então, o contacto está em nome de Lígia Cavando, que é 84-93-673. Repito, 84-93-63-82-3. Então, quem quiser canalizar algum valor ou um bem monetário, queira dar em espécie também, ou adquirir mais informação em torno da campanha, pode entrar em contato e nós vamos dar esclarecimento. Perfeito, ficou aí o contato. Então, quem quiser ter mais informações, é só se conectar a este número e vai ter todas as informações necessárias. Só última intervenção, ele não estava próximo, não estava conectado. Celiano Reis chegou no fim, mas quero aqui dizer bem-vindo ao programa. E qual é a mensagem que tem para deixar ficar para as famílias moçambicanas, para aqueles que precisam também de ajuda em Cabo Delgado? Boa noite. 30 segundos. Obrigado. Sim. Certo. Obrigado a todos. E cumprimentar os telespectadores e dizer que a campanha humanitária é bem-vinda e temos que abraçar a mesma, porque o que se vive em Cabo Delgado, para quem tem as imagens, a fotografia real do terreno é muito triste. Nós distribuímos algumas lonas, conseguimos algumas coisas, só que no final de tudo, assim que choveu, todas as tendas estão alagadas. Uau. Então qualquer esforço canalizado de todo o país ajudaria, porque o pequeno esforço que nós tentamos fazer não resolveu para nada. Uau, uau. Evaristo veio aqui. Aliás, o Celiano veio deixar um outro dado adicional, que devido às chuvas que se registram também em Cabo Delgado, veio aumentar esta problemática, esta crise que se vive. Muito obrigado, Celiano. Nós vamos manter contato. Já lançamos a campanha e de hoje para frente vamos fazer esses movimentos e todo o apoio é bem-vindo, como Evaristo disse. Quem está no terreno tem a imagem real e vamos todos mobilizar recursos, não só a nível de Cabo Delgado, mas de todo o país, para ajudar os deslocados. Muito obrigado, Celiano. Obrigado, obrigado. Ok. Muito obrigado, família. Vocês que estiveram aí do outro lado da tela, através do computador, do telefone ou de qualquer outro meio que usaram para interagir conosco. Nós somos o programa Jovens em Ação e hoje estávamos aqui mesmo a fazer o lançamento desta campanha humanitária União Juvenil, que tem como objetivo principal angariar fundos e bens, produtos, para apoiar as famílias deslocadas de guerra de Cabo Delgado. São mais de 500 mil famílias, mais de 1.500 mortos, muitas destruições de casas, há pessoas sem abrigo, há pessoas sem o que comer, sem onde viver. O Celiano acabou de falar das chuvas intensas que também estão
a descarregar-se lá em Cabo Delgado, e aqueles que não têm abrigo estão a ficar cada vez mais em situação de crise. Então todos nós precisamos juntar as forças e apoiar quem precisa, porque a gratidão, a bondade, o amor é uma chave que nos torna mais humanos. Nós somos Jovens em Ação, voltamos na próxima quarta-feira. Muito obrigado pelo vosso carinho. Até lá.